E aí, minhas queridas, vamos de unboxing? Eu comprei uma nova garrafa da Farm e vim abrir com vocês. Eu namorava muito ela, que é dessa linha, que é Destino Tropical no modelo Kissade. Ela tem 500 ml, é original e conserva até 12 horas de calor e até 24 horas de frio. Só quem tem sabe da qualidade e o quanto elas são duráveis, além de lindas, né? É um modelo mais bonito do que o outro. Essa é a minha segunda garrafa da marca e eu tô apaixonada porque ela é muito mais bonita pessoalmente. Me conta, o que você achou? Tem uma ideia aqui dela na legenda pra vocês adquirirem também. Um beijo e até o próximo vídeo.